E aí galera, beleza? Eu sou o Dr. Dubreg, estamos aqui em mais um vídeo, né? E só lembrando, você que ainda não é inscrito no canal, já sabe, se inscreve, compartilha, dá aquele joinha, o famoso tapa no dedão. E deixa aqui embaixo nos comentários o que vocês estão achando do canal, essa volta dos vlogs, porque a opinião de vocês para mim é muito, mas muito importante. Olha que bonitinho! Estamos aqui hoje não com o câmera Baldi Paxson, mas sim com o Ramon, meu lindão. E hoje ele trouxe aqui, gente, ó. Não iria deixar de gravar pra vocês, ó. O PlayStation 4 dele. Tá? Ele já tá aqui aleijado, né? Porque ele tem um ventilador muito forte, né? Quando ele ligou, voa a tampa, mas é besteira, a gente vai lutar. E esse videogame dele, ele não tá segurando. Ele liga e depois desliga. E a gente tá achando que possa ser o sensor. Uma vez deu problema, eu limpei e ele voltou ao normal. Então vamos dar uma olhadinha aqui no sensor, vamos desmontar ele, vamos mostrar a vocês o serviço. E galera, por favor, vamos se inscrever, vamos bater os 2.000 inscritos. Porque eu vou lançar agora uma nova meta. Se até fevereiro a gente não bater 2.000 inscritos, o celular relógio é meu, morreu, viu? O celular relógio que era pra vocês vai ser pra mim, a gente só vai sortear gift card. Tranquilo? Então vamos lá, puxa a vinheta. Então galerinha, a gente tá aqui com o PlayStation de Ramon, né? Vamos aqui abrir ele agora, né? Pegar aqui uma chavezinha. Vamos. Tô brincando, isso aqui não é assim não. Ó, isso aqui tem uma chavezinha, gente. É uma chavezinha que a gente chama Stocksbit. Caso vocês achem, ah, é uma chave Allen. Isso. Tá vendo? Isso é uma chave Allen. Isso. É uma chave Stocksbit. Um pouquinho diferente. Ela, em vez de ser... Cadê aqui a câmera? Não tá focando. Bom, faz o seguinte, editor. Coloca aqui. Uma chave... Aqui em cima uma chave Allen. E aqui uma chave Stocksbit. Ai, pai, para! Tá impactado. Bom, vocês estão vendo a diferença, né? Bom, essa daqui é a chave que abre o PlayStation. Então, vamos aqui com calma. Enquanto isso, editor, dá aquela acelerada para... Vamos até tirar aqui o relógio. Vamos tirar aqui o anel. Ai, pai. Então, editor, dá aquela aceleradazinha para a gente já pegar o videogame aberto. Que isso aqui, pelo jeito, vai demorar, porque eu não lembro como é que abre. Errou! Isso é uma porra pra cair. Deus me perdoe. Espera aí. Deixa assim mesmo. Para de cair, homem. Temperatura, aí esquentou ele. Derreteu ele. Deu a fim de botar uma gambiarra de cara nele aí. Ai, que bota. É monstruoso. Abre essa gaveta aí. Essa é a primeira. Porra, para de cair, caralho. Mas deu uma porra também. Cara, eu quero ver também ele esquentar. Não, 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 não
Bom, galerinha, a gente tem uma paradinha aqui, porque como o videogame dele já tá bem usado, tem alguns probleminhas, então a gente até acabou que fez isso aqui, ó. Não façam em casa, senão o pai de vocês vai estrupar vocês. Ali aí, tô, corta. Não façam isso em casa, porque senão o pai de vocês vai reclamar, tá? Mas assim, a gente fez isso porque o dono pediu, um videogame já tem já bastante uso, e vamos fazer, né? Então isso aqui eu achei bem interessante, uma vez eu vi o cara fazendo. Infelizmente não temos iguais, né? Vamos assim mesmo, né? Então aqui, ó, a gente cortou aqui onde fica o cooler. E agora eu vou, ó, passar aqui uma colinha quente. O bom da cola quente é que se depois ele não quiser, ele pode tirar tranquilamente, sem nenhum dano adicional, nem ao videogame, nem à mata amazônica, né? A gente vai colar um aqui. A frente dele é onde? Aqui. Tá bonitinha na frente, né? Uma vez eu tinha uma dessa, não, eu forcei. A bicha dá um tiro da porra quando ela queima isso. Ela tá, eita miséria. Eu fui filho daquele cara da Globo. Eita porra. Rapaz, sabe o que eu tava pensando agora? Tem uns bem fininho, velho. Se tivesse. Meu pênis? É o que tu quer, filho? Furadinho. Feito aquilo ali. Ah, quer botar uma peneira nele? Tela. Aí eu boto. Quer que eu bote? E tu tem? Eu faço. Você não tem? Eu faço, você quer? Eu faço. Cola com cola quente. Eita, mas esquenta tanto que vai soltar a cola quente. Solta, não tá com a porra, não. Tá, certo. Mas aqui agora acho que não esquenta mais, não. Que buraco desse tamanho aí. Tá moleque, tá, né? Onde é que vende essa chave, velho? Que abre essa bosta. Olha o celular. Não. Olha o celular naqueles kit. Um kitzinho de chave. Ah. O cara abre. Tem a chave pronta, aquele tem. Quando é que vem esse próximo? Rapaz, aqui eu não sei. Lá é Relô, vende. Agora tá ligado. Aqui na Relô deve ser uns 25 pau, lá no Egito é 10, né? Ali na ponta da amizade, né? Na ponta azul. Pronto, galerinha. Então a gente fez aqui, ó. O que é que a gente fez? Nós tiramos aqui, cortamos para o cooler, né? Eu vou depois improvisar aqui uma telinha. Colocamos aqui as quatro tampinhas, por quê? Porque quando a gente colocar o videogame, ele não vai ficar mais encostado direto na mesa. Então vai ter a ventilação. Então vamos ligar ele agora para testar. E vamos ver como é que ele vai ficar, né? Agora tu vai ter que levantar e pegar um cabo HDMI ali para mim, que eu não vou levantar, não. Não vai pegar o HDMI, não. Só pode ser liga de dentro. Então não dá o cabo de força? Então agora como é que vai saber se... Eu não sei se ele acende assim. Ali.
Não, peraí, deixa. Eu pego aqui. Então aqui, galera, pra quem nunca viu um PlayStation 4 aberto, né? Esse aqui é o Fat, né? É Fat, né? Que é o grandão, né? Esse aqui é o Fat, né? O primeirão, né? O grandão. O meu é o pequeno, né? O Slim. Então a gente tá aqui, ó, ligando ele, dando um teste, ó. Coisa do net, IP, coisa e tal, pá. Então a gente vai testar ele assim, ó, tá vendo, ó? As tampinhas foram pra isso, ó. Fica esse vão. Porque como a borrachinha dele do pé é muito pequena, então não tem circulação de ar. É como o Ramon mesmo fala. É, ele foi feito pra queimar, né, Ramon? Foi feito pra queimar essa bosta. Ele tá retado, gente. Então assim, ele não realmente tem, não tem tanta circulação de ar, né? Por isso que o pessoal reclama de calor, né, do PlayStation 4, que ele não tem. Então assim, essa parte aqui de cima, provavelmente a gente vai fechar ele depois. Ele tá aqui só pra teste. Mas assim, o bom é isso, né? Porque o cooler dele é embaixo, a gente fez aquele furo gigante. Que até por isso não tem como entrar, não sei como é que entra ar. Se o videogame é todo fechado, eu acho que ele entra por essas brechinhas aqui, ó. Que até tão suja, né? Eu vou até limpar. Então ele tá aberto ali embaixo. Tá aqui com os pezinhos. Ele agora vai botar algum jogo, alguma coisa aí pra forçar ele, né? Desligou. Pra ver se ele vai desligar ou não, né? Ligou. Não, desligou não, a televisão piscou. E qualquer alteraçãozinha, eu vou até ligar essa televisão direto do estabilizador. Qualquer alteraçãozinha ela faz isso. Discoteca. Então, galerinha, daqui a pouco a gente vai vir aqui. Então é isso aí, né, galerinha? O cenáriozinho aqui, devagarzinho, vai fazendo, né? Porque se eu parar pra cenário, não tem live. Se eu fizer live, não tem cenário, devagarzinho, vai fazendo. Então, consegui resolver o problema do aquecimento do computador, do videogame de Ramon, né? Porque aí, se fosse fazer do jeito certo, muita gente aí vai reclamar, vai dizer: ah, o doutor tá fazendo gambiarra no videogame do cara. Gente, foi ele que pediu. Se tivesse que fazer o jeito certo, a gente teria que trocar a ventoinha, no caso, o cooler. Teria que botar a pasta térmica de novo, aquilo ali pra botar a pasta térmica, que é um aperreio pra abrir. É muito chato. Você tem ideia? É o meu, quando for pra trocar a pasta térmica agora. Eu acho que eu vou trocar agora em junho. Eu vou pagar pro cara trocar, porque é muito chato. Então assim, eu fiz o que ele pediu. Ele disse: não, Daniel, o que é que tu acha que faz? Se fosse teu, eu digo: rapaz, se fosse meu, eu cortava aqui, resolve. Então faça, rapaz, tu vai estragar. Não, faça que eu tô mandando. Então foi ele que pediu, fiz direitinho. Tá funcionando, então daqui a pouquinho a gente já vai fazer live com ele. E tem jogo novo aí no canal, ganhamos mais dois jogos lá de Ramon, né, querendo ou não, um grande apoiador e patrocinador aqui do canal. E vamos ver, né, amanhã já vou botar pra baixar. É jogo novo, é coisa fina, viu? Belezinha, galera? Então espero que vocês tenham gostado aí, voltando aí devagarzinho com os vlogs. E lembrando, né, galera, se inscreve aí, dá aquela força. Se começar a bater um like legal, a gente vai voltar a fazer os vlogs, senão a gente vai encerrar de novo. E vamos embora, que Baby J já tá ali, ó, doidinho pra jogar. Sim, segunda, provavelmente esse vídeo vai sair depois da segunda. Mas eu fui hoje na Americana comprar os gift cards, né, tanto do Xbox quanto o da Steam, né, pra comprar também mais jogos novos, né. E, cara, a fila tava punk, então não comprei, vou comprar agora o próximo segunda, né, hoje é sábado. Estou gravando no sábado, provavelmente esse vídeo acho que vai terça-feira para o ar. Beleza, galera? Então beijão, e eu sou o Doutor do Breg, juntos mais fortes. Fique com Deus e...